pessoal, hoje a gente tá chegando aqui na festa, já estamos saindo do elevador. É festa junina, tá todo mundo pronto, aqui eu tô com o vestido, calça xadrez e Isaac tá com a camiseta xadrez. Então, bora chegar na festa que é aqui. Aqui é a festa junina. Aqui tem tudo. Aqui tem pescaria, tem pescaria, tem comida, tem também correio elegante e bingo. E também tem a Magali. E o meu canal, Bia Defá. Se inscreve aí quem não for inscrito, tá bom? Então, gente, estamos aqui na festa junina. Eles estão pescando peixe aí, que é pra simbolizar a pesca, né? E aqui temos as comidas típicas. Por exemplo, paçoca, pipoca doce, amendoim e essas coisas. E a gente vai comer. Depois vai ter o pingo, que o Isaac que vai sortear, né, os números. E depois vai ter o correio elegante. Então bora lá. Gente, estamos aqui, terminamos de comer e agora a gente vai jogar bingo. Senta aí, cara. Agora um deles vai escolher, na verdade os dois vão escolher uma cartela. Quem vai escolher primeiro? Você? Eu vou escolher. Não, claro que não. Agora a gente vai jogar bingo. Coloca aí. Vai ser esse daqui. Gente, quem ganhar vai ganhar 50 reais. Não, quem ganhar ganha. Não, quem ganhar, se ganhar vai ganhar 50 reais para a pasteira da Nike. Não, pode comprar o que quiser. Então, ó, essa é a minha cartela. Todo mundo mostra a cartela pra câmera. ó, gente. Ô, mano, o Isaac coloca mais perto. Ô, meu. O Isaac ele vai sortear. Então vai, mistura aí e depois aperta o botão de mistura. E quem fizer uma fileira ganha, né? Quem fizer uma fileira. Aí, e é o número 77. 77. Nossa, que bravo. Sei não. Só tinha 76. 77. Então deixa eu por aqui. 77. Vai de novo. Como? Ele foi de novo? Tem que ir um de cada vez. Não, mas só ele que vai sortear. Número 6. 6. Número 6. Número 5. Tinha ou o número 5 ou o número 8. Eu acho que é 6 ou é 9. Deixa eu ver. 6. 6. Tem um negócio. É 6. 6, tá. Eu não tenho, gente. Também não tem. Vai de novo, Isaac. Aí eu tenho. Opa. E é o número 18. 18. Tá, mas já. Ninguém tem. Vai de Ninguém novo. tem. Você tem, Bia? Não tem. Nossa, tá ruim. Aqui tem. Ai, eu só tenho 18, Zé. Vai. Eu não tenho 16. Eu tenho 15. Agora tem pra mim agora. E o problema? Vai. Deixa eu tentar. Não, deixa eu tentar. Vai, minha filha. Ai. Posso pegar um número? E esse número é o 64. Nossa, eu tinha 60. 64. Tem Nossa, não pode ser, velho. 64. Alguém tem?
Mano, ó, pode ser. É, o Azar tá chegando. Mano, ó, eu tinha 63, 65. Eu tinha 63. Vai dar 10. Agora é pra mim. Agora com certeza. Eita, cagou, né? Número 74. Eu tenho. Eu também tenho. Pega o feijão. Cadê? Finalmente. Eu não tenho nenhum Zé. Vai, cadê tu?